Naqueles dias, Maria partiu apressadamente para a região montanhosa, dirigindo-se a uma cidade de Judá. Ela entrou na casa de Zacarias e saudou Isabel. Maria ficou 3 meses com Isabel, depois voltou para sua casa. Maria Auxiliadora nos toma pela mão e nos conduz, são e salvos, até a meta da nossa vida. Levar a nós mesmos, a nossa vida, nossas pessoas mais queridas, os nossos filhos, os doentes, aos pés do altar, sendo nós, Igreja, corpo místico de Cristo, também nos irmãos mais débeis, que não creem e não amam. Dom Bosco confia a Maria, os seus jovens e os primeiros salesianos, educando-os à prática de uma caridade sincera e concreta. No dia 26 de janeiro de 1854, primeiro dia do tríduo em preparação à festa de São Francisco de Sales, Dom Bosco chama ao seu escritório Miguel Rua e 2 estudantes, um dos quais é João Calheiro. O jovem Miguel assim relembra aquele encontro. Foi-nos proposto fazer, com o auxílio de Deus e de São Francisco de Sales, uma experiência de exercício prático da caridade para com o próximo, para chegar depois a fazer isso uma promessa e mesmo um voto a Deus. Desde essa noite, foi dado o nome de Salesianos àqueles que se propuseram ou se propuserem tal exercício. A ocasião para exercitar essa prática de caridade se apresenta no verão seguinte, quando em Turim explode a cólera. No dia 21 de julho de 1854, um comunicado do prefeito afixado pelas ruas de Turim anuncia as normas higiênicas que observar em casa, nas oficinas, nos negócios. Montam-se hospitais especiais, ditos lazaretos, para isolar os doentes. Os habitantes de Valduco ouvem dizer que a prefeitura teria implementado para isso uma imensa tenda no Borgo Dora. Dom Bosco não se limita a defender a sua obra contra um perigoso flagelo. A prefeitura procura enfermeiros voluntários. Quem deseja ir dar assistência aos colérigos no lazareto e nas casas? Pergunta um dia aos seus meninos. Uns 40 dos mais crescidos respondem ao convite. Falta-nos a lista completa, mas sabemos que entre eles está seguramente Rua, 17 anos, Calheiro, 16, Anfossi, 14. Miguel Rua é um dos primeiros a se apresentar e se dedica de corpo e alma. Dom Bosco dá instruções práticas aos seus jovens enfermeiros. Começa assim uma experiência totalmente nova para o então clérigo Miguel Rua. O Harmonia, Jornal do Tempo, dedicará aos jovens do oratório uma passagem da Crônica da Caridade do Clero em tempo de cólera. Animados pelo espírito de Dom Bosco, mais pai que superior, aproximam-se corajosamente dos coléricos, inspirando-lhes coragem e confiança, não só com palavras, mas com fatos, pegando-os pela mão, friccionando-os sem mostrar a mínima repulsa ou medo. Antes, entrando na casa de um colérico, dirigem-se imediatamente às pessoas espantadas, convidando-as a retirar-se se tivessem medo, enquanto eles fazem tudo o que for necessário. Com o desaparecimento da cólera morbo, a sua experiência não terminou porque Dom Bosco criou uma sessão à parte para uns 20 pequenos órfãos. E para Miguel Rua, foi um campo aberto ao exercício da sua caridade operosa. Finalmente, no dia 8 de dezembro, todo o oratório cantou um tedéum de ação de graças. Em casa, o contágio não fizera vítimas. Era um grande dia. Em Roma, o Papa Pio IX definia verdade de fé a Imaculada Conceição da Mãe de Deus. A ela, Dom Bosco, confiou-se e a todos os seus meninos. Façamos alguma obra de misericórdia corporal e espiritual. Ato de afidamento. Ó Maria Auxiliadora.
como nosso pai Dom Bosco fez com os meninos do Oratório de Valdocco, por ocasião da cólera, também nós, no mundo atingido pela epidemia do coronavírus, queremos, como família salesiana, exprimir a nossa filial entrega ao teu coração de mãe. Consola os doentes e suas famílias. Ampara os médicos e os agentes sanitários. Ajuda todos os membros da sociedade e seus governantes. Acolhe todos aqueles que morreram por causa desta epidemia. Sobretudo, renova em cada um de nós, em nossas comunidades e em nossas famílias, a fé no teu Filho, Jesus, morto e ressuscitado. Fazendo nossas as palavras de Dom Bosco, te dizemos: ó Maria, Virgem Poderosa, tu, grande e ilustre defensora da Igreja, tu, auxílio maravilhoso dos cristãos, tu, terrível como exército em ordem de batalha, tu, que só destruíste toda heresia em todo o mundo, tu, nas angústias, nas lutas e necessidades, defende-nos do inimigo e, na hora da morte, acolhe-nos no paraíso. Amém.